Yeah.
deixa passar, nunca deixa faltar, mas está sempre a cuidar daqueles que amam, daqueles que sabem o teu nome honrar. Eu sou um mensageiro de Deus, o Criador, e vou ensinando a viver no seu temor. Onde for preciso, meu Jesus me enviar, irei com muito gosto muitas almas saciar. No meu coração, por saber que sou de Deus, já é pra mim um galardão. Nas mãos da Santa Vó Rosa, com todo meu amor, vou sempre me entregar, ajudando com fervor.
Da jornada muitas almas ganharei, com a unção celeste incansável eu serei, trabalhando com coragem e com dedicação, no maravilhoso dia ganharei meu galardão. Fazer de bom seguido, sempre ao lado de Jesus. Com a santa rosa espalhando a sua luz. Cantando bom seguido, este caminho do Senhor.
de glória. Quando a avó rosa ao céu subiu e coroada com grande vitória por santos e anjos ao seu trono subiu no céu grande gozo. Pois recebia a rainha tão querida, rainha das flores, rainha de amor, que neste dia com grande esplendor seria investida como cumprir a promessa do Senhor de preparar e de formar um povo santo para Deus arrebatar. Enquanto no céu era dia de festa, na terra a igreja por horas tristes passava, pois não compreendia a perda sofrida de sua rainha que no corpo já não estava. O jardim ficou triste, ficou cheio de dor, pois a rosa tão querida, com seu semblante de amor, não mais se via, não mais se contemplava, e o povo de Deus na terra chorava. Algumas horas tudo se transformou e a alegria nos corações brotou e a querida rainha rosa novamente foi sentida no jardim do Senhor. Consolar, para governar suas flores tão queridas, para um dia ao glorioso céu as
Prezados irmãos, mais uma vez agradeço a presença, a participação de todos e também desejo que a bênção do nosso Santo Irmão Aldo, da Santa Vó Rosa, continue na vida, na saúde, na família de todos vocês, de todos os senhores que estão aqui presentes nesta reunião. Também agradeço a audição do senhor, a senhora internauta, que neste momento está conectado conosco, podendo ouvir hinos, mensagens muito belas de nossa Santa Igreja Apostólica. Vamos agora, irmãos, meditar na primeira mensagem de nosso boletim, cujo título é Mensagem do Santo Irmão Aldo para o Dia do Consolador. No dia 26 de outubro, estaremos comemorando com ações de graça e muito júbilo em nossos corações a grande vitória de Deus o Pai, do seu Divino Espírito e de Jesus,
que é o dia do arrebatamento e a coroação da Santa Vorrosa nos céus. Como grande vencedora, ao receber o galardão de Espírito Consolador da promessa de Nosso Senhor Jesus e a glória de poder, junto com Jesus, dar início à era do Consolador e os tempos da regeneração. E também ter preparado o Santo Irmão Aldo para sua grande missão de governar e dirigir na terra a Igreja Apostólica em nome da Santa Vorrosa. Assim disse o Irmão Aldo ao seu tempo: irmãos apostólicos, precisamos crer de todo o coração e glorificar a Deus, ao seu Divino Espírito, a Jesus nosso Senhor, com muita gratidão por este tempo em que vivemos, o tempo do grande julgamento, onde está sendo aplicado o juízo de Deus, através do Consolador. Foi dada autoridade e poder aos santos profetas, aos santos apóstolos, aos santos de grande poder, para ajudar a Santa Vorrosa nesta grande obra de Deus, de salvar os bons e humildes de coração. Bons e humildes que puderem crer na verdade e aplicar o juízo de Deus aos que não querem deixar o erro, o pecado e a maldade. Prezados irmãos, é tempo de salvação. Vejam as maravilhas que a Santa Vorrosa e o Santo Irmão Aldo, com a cooperação de Jesus, da Virgem Maria Santíssima, dos santos poderosos de Deus, vem realizando entre o nosso povo e nesta humanidade. Nós estamos no tempo de salve-se quem puder crer e confiar, pois os que não crerem e não deixarem dos seus erros, não poderão gozar desta grande verdade, desta grande obra de salvação que Deus o Pai e Jesus vem realizando através da Santa Vorrosa, do Santo Irmão Aldo e de sua Santa Igreja Apostólica. A Santa Vorrosa e o Santo Irmão Aldo estão lutando para que o nosso povo e todos os que venham a crer tenham mais paz, tenham vida e vida com abundância, mas a vida dos céus, a verdadeira vida que liberta, que cura, que salva, que produz frutos de amor, de justiça, de bondade, que ilumina os corações, produz paz, alegria e gozo no Espírito Santo de Deus. Esta é a missão do Consolador e do Santo Pastor desta Igreja. Portanto, felizes são os que vierem a crer e lutarem pela sua salvação, pela coroa de glória que a Santa Vorrosa, o Santo Irmão Aldo, tem para lhes dar em nome de Deus, o Pai de Jesus, o nosso Senhor. Ela é a grande julgadora e julga com justiça e concede graça aos que merecem. Ela abençoa, cura, liberta, porém nada pode fazer pelos desobedientes, orgulhosos e que seguem por caminhos errados e injustos. Prezados irmãos, tenham a cada dia comunhão com a Santa Vorrosa e com o Santo Irmão Aldo. Busque a paz com todos. Evitem todo o mal e tudo aquilo que lhes possam vencer, a fim de que não sejam felizes. Mas todos sejam vencedores nesta terra e um dia possam gozar da vida eterna. Então essa é uma mensagem, irmãos, de grande incentivo para todos nós não desanimarmos na nossa missão aqui na terra. Porque, irmãos, se nós pararmos para pensar, nós não somos deste mundo, nós não somos desta terra. O que esperaríamos de um lugar onde não nos aceitam? Os irmãos poderão dizer: mas como assim? Estou aqui, trabalho, vivo, preciso me locomover neste solo, caminhando por estas ruas, andando, enfim. Irmãos, nós estamos no mundo, estamos na terra, mas nós não somos da terra. E Jesus, inclusive, resumindo tudo isso, ele disse assim: vós não sois do mundo, como do mundo também não sou. Se porventura fôssemos do mundo, então o mundo nos amaria. Tudo seria mais fácil, irmãos. Tudo seria mais fácil. Porque se eu vestisse roupa A, B ou C,
estaria tudo certo. Se eu fosse em tal lugar, A, B ou C, estaria tudo certo também. Se eu fosse para outro lugar, falasse o que quisesse, estaria certo também. Então veja por que o mundo ama aqueles que são seus. Porque tem a mesma identidade com eles. E por que então Jesus disse, mas vós não sois do mundo. Por isso o mundo vos odeia. Parece um tanto pesada esta palavra, mas é a maneira que Jesus encontrou para exemplificar, talvez, a dificuldade que muitos teriam de viver na terra. E não só viver, irmãos, porque viver, de certa forma, é fácil, mas vencer. Mas vencer. E alguns poderão perguntar, o que é vencer, então, na concepção de Deus? É fazer com que o dom que ele colocou no seu espírito seja utilizado na terra. Em resumo, é isso. Se eu sou um corista, eu venço quando canto. Se eu sou um músico, eu venço quando eu toco. Se eu sou um regente, lógico que não teríamos 3, 4 regendo o mesmo hino, mas quando eu rejo, eu venço. Se eu sou um pastor, quando eu prego, eu venço. Se eu sou um membro, quando me dirijo de minha casa para a minha igreja, eu venço. Isso no olhar de Deus. Para nós parece até um hábito, parece algo normal, parece algo casual. Toda quinta-feira, todo sábado, todo domingo eu pego a minha condução, o meu veículo e vou para a igreja. Isto é normal para nós, mas para Deus, a cada dia que um filho seu faz isso, é uma vitória que ele alcança. Porque o seu filho se mantém unido a ele, se mantém ligado a ele, se mantém junto com ele. É isto que ele espera de cada um de nós, que sejamos vencedores. Por outro lado, irmãos, o que acontece com o mundo? E nem vamos falar do inimigo de Deus, ou das pessoas que não estão conosco, ou das pessoas que estão desconectadas de Deus. Eles querem que nós não vençamos. O que eles querem de nós? Que um pastor não pregue. Ele quer que um corista não cante. Ele quer que um regente não reja. Ele quer que um membro não venha para a igreja. E ele quer com que as pessoas vão descendo de degrau. Se era um pastor, ele quer que vire um obreiro somente. Se era um obreiro, ele quer que vire um membro. Se era um regente, quer que vire um corista e depois que saia do coro. Se é um membro, ele quer que venha uma vez, duas no mês e até o ponto de sair da igreja. Então observem, irmãos, que Deus, ele espera de nós. E para isso mesmo, ele enviou o Consolador. Para que nos mostrasse isso. Irmãos, qual que foi a lição, digamos assim, que nós aprendemos da Santa Vó Rosa? Custe o que custar, eu vou cumprir a minha missão. E ela perseverou até o final. Acontece que um ou outro pensa assim, mas eu sou só um. Sou pequenininho lá na igreja, a minha ausência não vai fazer diferença. Irmãos, se a Santa Vó pensasse assim, sou só uma simples senhora, a minha ausência não vai fazer diferença. O que seria de nós? Se o irmão Aldo pensasse assim, irmãos, porque motivos para ele desistir não faltaram. Motivos para o irmão Aldo desistir não faltaram. Foram muitos motivos. E ainda, irmãos, às vezes nós pagamos o preço de algo que falamos, de algo que fazemos, de algo que deixamos de fazer. O irmão Aldo e a Santa Vó Rosa pagaram o preço de algo que jamais fizeram. Pagaram o preço de um dever que sempre cumpriram. E mesmo assim não desanimaram. Porque às vezes estamos aí tristes, abatidos. O seu lugar é no lugar onde o dom que Deus te deu está. O lugar onde Deus quer que o Senhor, a Senhora esteja, é o dom que Ele te deu. Não fique cabisbaixo, não fique cabeça baixa, pensando nisso, naquilo. O dom, ele é seu. É você, o Senhor, que tem que carregar. Jesus também lhe disse isso. Ele quase que coloca nas nossas mãos uma cruz. Quando a gente lê o texto sagrado, ele... É como se nós... Aqueles, às vezes, que não deram conta da cruz, quando se deparam com esse texto, é quase que se recebesse de Jesus uma cruz em suas costas. E ele diz assim,
tome tua cruz, como se ele estivesse entregando mesmo, tome, está aqui, é sua, toma tua cruz e siga, e não olhe para trás. O que é esse olhar para trás? Ah, hoje eu não vou porque fulano falou isso, fulano falou aquilo de mim. Esta semana eu não vou fazer isso porque este, porque aquele. Este mês eu não vou fazer aquilo por causa deste, por causa daquele. Mas é a sua cruz. O Senhor está pendurando, está deixando, está não levando por causa do outro. E quando formos julgados por Deus, o que Ele vai falar para nós? Meu filho, por que aqui você não cumpriu sua missão? Ah, pai, porque o outro... Não, deixe que o outro eu vou julgar no tempo dele, agora estou julgando você. E o que nós teremos para dizer para Deus? Qual desculpa vamos dar? Às vezes, por causa de uma saúde, por causa de um problema de trabalho, não podemos em parte cumprir o nosso ministério. Isso é justificado. Até às vezes tem pessoas de muita idade que gostariam às vezes de pregar, que gostaria de fazer um solo, gostaria de tocar, mas não é mais possível. Esses, até o irmão Aldo, mais do que uma vez ele já disse, são justificados diante de Deus. E os irmãos sabem que às vezes, aquele que está paradinho ali, por causa da saúde não pode cantar no céu, ele será um bom corista. Às vezes é um pastor que viajou 20, 15, 30 anos, e aí a saúde lhe abateu. Ele não pode viajar mais, esse não precisa ficar triste. A Santa Avó lhe justifica. Às vezes faltou 5 anos do seu ministério sem viajar, e se depara um dia diante de Deus. Estes 5 anos serão justificados pela Santa Avó. E serão como se tivesse cumprido perante ela, perante Deus, e o seu galardão lhe é assegurado. Isso o nosso irmão Aldo já disse mais do que uma vez, inclusive até de um tema que Jesus ele disse, aquele que não passar do batismo não será salvo. Ainda assim, a Santa Avó Rosa justificou, ela disse, todos aqueles que por um motivo de saúde, motivo justo, não puderem ser batizados, eu justificarei diante de Deus. Esses são os motivos justificáveis, mas outros já não são mais. É por isso que diz aqui, que a Santa Avó Rosa, ela veio nesse tempo e nós deveríamos ser felizes por causa disso. Ela veio aplicar o juízo, dar atribuições para cada um de nós e depois colher aquilo que nós plantamos. Se porventura eu posso fazer e não faço porque não quero, não importa aí neste caso o motivo, a não ser que sejam esses justificáveis, eu vou passar pelo juízo da Santa Avó Rosa, que ela vai me cobrar, ela vai me pedir. Por que, meu filho, disto e disto? O que eu terei para dizer a ela? Porque, irmãos, às vezes a circunstância da vida é como se fosse o mar jogando as suas ondas em direção à praia e nós temos que ir o contrário. Porque nós estamos lutando contra o mundo. O mundo, Jesus, ele disse, ele nos odeia. E quem é o mundo agora, irmãos, lhes pergunto? É às vezes o irmão que está do teu lado. Às vezes é o irmão que está à tua frente. Às vezes é uma irmã que está atrás de si. Este é o mundo, irmãos. O inimigo usa essas pessoas, às vezes até do nosso lado, para tentar nos fazer derrubar. E quando ele consegue, ele se alegra. Não tem até um hino que diz? O inimigo se alegra. Tem um hino que fala. Quando em partes ali eu sou abatido. Porque a vitória, irmãos, às vezes nós costumamos muito falar sobre vitória, sobre vencer as lutas. A vitória, irmãos, ela existe diariamente. A última e grande vitória, irmãos, nada poderemos fazer, ela será uma consequência. Ela é uma consequência. Um corista, quando ele canta bem, irmãos, não é no momento que ele está cantando que ele está sendo vitorioso, é quando todos os ensaios que ele participou lhes deu condição de fazer um bom solo. Quando é uma reunião bonita, bem apresentada, não é porque aquele momento em si só foi a vitória, mas foi todo o preparo para aquela vitória. Todo o preparo foi vitorioso, então deu a consequência do preparo foi a vitória. Lógico está que o preparo é o dia a dia. Então o dia que eu cumpri o meu ministério,
eu sou vencedor, eu obtive vitória. E aquela vitória, somada de amanhã, de depois de amanhã, de daqui uma semana, daqui um mês, me concederá num único dia a vitória de fato. Mas naquele dia propriamente dito, eu posso nem estar pregando. Os irmãos podem não estar cantando. Outros podem não estar na igreja, mas é o dia que a Santa Avó escolheu para levar os irmãos para os céus. E por que então dizemos este venceu? Porque ele venceu durante toda a sua vida. Durante todo o seu histórico, durante toda a sua história de vida na terra. Isso é vitória. Isso é santidade também, irmãos. E nós temos que compreender que a vitória propriamente dita é uma consequência das vitórias individuais que vamos alcançando no decorrer de nossa vida. E a Santa Avó veio, exatamente, junto com o nosso santo irmão Aldo, para nos mostrar isto. Então, meu irmão, minha irmã, moço, moça, não desanime. Não fique cabisbaixo, abatido, preocupado com as coisas desta terra. Não pense em nada, em ninguém, só em si, com a Santa Avó Rosa. Se eu for pregar, mas isso, aquilo outro, for motivo de desânimo, pense só no irmão Aldo e na Santa Avó. Se eu for cantar e A, B ou C ou isso, aquilo for motivo de desânimo, pense só na Santa Avó e no irmão Aldo. Inclusive isso tem dado vitória a muitos irmãos, muitos irmãos, muitos irmãos. Inclusive, é que o irmão Aldo não podia falar a respeito de todos que se salvam. Mas quantos irmãos se salvaram e até um ou outro irmão Aldo falava. Esse recebeu o galardão tal porque ele mereceu, ele nunca reclamou, por exemplo. Ele sempre cumpriu o ministériozinho dele. E guardou a sua coroa até o final. Ele não desistiu. Ele foi até o fim. Não existe, irmãos, às vezes, até de grande idade, participa do ensaio, a gente chega na igreja, está aqui cedinho já o irmão, sentadinho, esperando da hora do ensaio. Às vezes, até antes de abrir a reunião, já não tem quantos senhores e senhoras aqui na igreja, estão vencendo. Quando esse chegar de fato no céu, e a pessoa, o seu espírito, né, e Deus, e a Santa Avó, irmão Aldo, disser, você venceu, meu filho? Não é aquele dia que ele venceu durante toda a sua vida, então ele venceu. Nós temos que se preocupar com o hoje, que ainda dá tempo de mudar. Porque o que passou, esqueça, não dá mais para botar, como Jesus disse, um côvado na estatura de uma pessoa, isso é impossível. Não dá mais para eu fazer algo no ontem, isso é impossível. Nem dá para fazer amanhã, eu posso planejar para amanhã, mas a execução depende da minha ação e da minha vontade, e da minha possibilidade também. Eu posso mudar o agora. É isto que estamos sendo chamados a fazer. Mudar o hoje. O que eu posso fazer hoje? O que eu posso fazer agora? O que eu posso fazer para amanhã, por exemplo? Às vezes é um senhor, a senhora que está ouvindo aí de casa. Às vezes amanhã não vinha para a igreja. Por quê? Venha. Venha participar conosco. Às vezes é um corista que está com um instrumento encostado, às vezes está empoeirado. Prepare seu instrumento, fale com o regente, venha tocar. Às vezes é um obreiro um pouco desanimado, venha participar do ministério. Venha conosco, irmão e irmã. Não fique aí parado. Não fique aí cabisbaixo. Quantas pessoas estão te olhando e querendo ver o teu sucesso? De modo que se desanimar, quantas às vezes pode cair junto? Os irmãos sabem que numa floresta, às vezes para conseguir derrubar algumas árvores, se derruba a maior delas. E com ela caem 20, 30 árvores de uma vez. Às vezes é isso que o inimigo quer fazer contigo. Às vezes você é uma árvore grande. Às vezes o Senhor é uma árvore grande. Então venha para a igreja, não deixe se derrubar. Porque contigo pode ir 2, 3, 4, 5. E a sua responsabilidade? Como estará diante de Deus? As pessoas que estão olhando, às vezes o senhor, a senhora, é exemplo para muita gente, mas não sabe. Se desanimar, pode acontecer desses desanimarem também. Então seja exemplo para eles. Não fique parado, não. Venha fazer parte desta igreja apostólica tão linda que está te esperando. Agora, irmãos, nós vamos meditar numa outra mensagem. Julgo, irmãos, uma mensagem muito linda. Uma mensagem profética. Inclusive, está escrito na íntegra as palavras do nosso santo irmão Aldo. Inclusive com
o dia, mês e ano que nosso irmão Aldo publicou esta mensagem. Mensagem muito linda que enche os nossos ouvidos, a nossa alma, o nosso coração de alegria e contentamento em poder ouvi-la. E os irmãos vão se lembrar muito bem, não tem o número do boletim porque não saiu em boletim. Ele saiu uma mensagem, um anexo do boletim. E os irmãos vão lembrar quando eu ler para os irmãos como que foi esta mensagem. Saiu um boletim, um anexo dela, o irmão Aldo deu essas palavras proféticas. Relembramos uma mensagem que o irmão Aldo mandou publicar, junto com o boletim da época, no dia 26 de dezembro do ano de 2013. Para que não haja dúvida nem controvérsia sobre o assunto. Povo apostólico, é com alegria em meu coração e com muita esperança que me dirijo a todos irmãos e irmãs apostólicos. Primeiramente, quero agradecer a toda a igreja que se empenharam e se dedicaram pelo sucesso das nossas campanhas, fazendo com que cada dia mais congregações sejam reformadas, reconstruídas, organizadas, como deve ser. Volto a falar isso, que só é possível graças ao esforço e à união de todo o nosso povo. Estimados irmãos e irmãs, com as bênçãos dos céus, de nosso Deus, nosso Pai, de Jesus Cristo, seu Filho amado, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, o Espírito Consolador, e de todos os santos, estamos vencendo mais um ano. E entre tantas lutas e vitórias, nossa igreja já está preparada para seguir em frente. E vem demonstrando isso nos últimos anos. Peço a todos que se unam nesse espírito de comunhão, fraternidade, compreensão, perdão, para que possamos continuar a nossa caminhada. Mas lembre-se que a sede precisa do esforço de todos os apostólicos para poder continuar cumprindo com a sua missão de organizar os trabalhos. E as nossas congregações, as campanhas que estão em andamento, e todos os compromissos já assumidos, inclusive com a compra de imóveis ao lado da sede. As congregações que estão no seu templo próprio precisam continuar colaborando com as que estão em reforma ou em construção, inclusive a ampliação de nossa sede, pois é a nossa união que nos levará à vitória celestial. Não se esqueça dos esforços extraordinários para continuar vencendo nossas batalhas. Muito obrigado a todos e recebam as minhas bênçãos, Primaz Aldo Bertone. Irmãos, é uma mensagem muito memorável para nós, mensagem muito linda que nos dá um ânimo especial, nos dá uma força para continuarmos lutando aqui nesta terra e realmente não desanimando por nada. Inclusive, irmãos, os irmãos perceberam que no decorrer da mensagem, olha o espírito de união do nosso santo irmão Aldo. Todos devem ajudar. E ele disse isso de maneira geral, não só com oferta, mas ele disse, todos precisam ajudar. As que já construíram o seu templo, ajude as que não. As que não construíram ainda. Olha o espírito de família, espírito de união, todos por um. Não importa que às vezes eu sou da congregação A e a B ainda está em reforma, mas a às vezes até lutou bastante para construir. Mas agora é a B que está lutando. Se já lutou e concluiu, muito bem, agora continue lutando para a próxima. Ele disse, o irmão Aldo sempre teve um carinho especial pela sede. Como ele disse, é o centro administrativo de todas as coisas. É daqui que formaram a direção da igreja, Santa Vó Rosa, o bispo, missionário Odete, depois nosso santo irmão Aldo. Daqui que dimana todo o poder e a graça, daqui que surgiram as outras congregações. E inclusive, por orientação de Jesus, é daqui também que saem as escalas de viagem para os nossos pastores. Às vezes pensamos que isso é muito simples, que se resolveria com um pastor local, por exemplo. Mas, irmãos, este trânsito de irmãos indo para lá e para cá, ele é muito saudável para a igreja. Ele é muito produtivo para a fé apostólica. Porque sabemos que aquele irmão não é dono especificamente de uma congregação. Muito embora ele seja a autoridade responsável pelo ato da reunião, mas aquele pastor, ele veio de outra e na outra semana estará em mais outra congregação. Isso é importante, é saudável para a fé. Sabem por quê, irmãos? Às vezes,
nós temos uma afinidade com o pastor A. Eu gosto muito da mensagem dele, às vezes o meu irmão do lado não gosta tanto. Às vezes a maneira de falar, às vezes a forma de colocar os pontos, às vezes a maneira, às vezes ele é um pouco mais historiador, ele é um pouco mais moderno. Então, a semana que vem, renova o meu ânimo de ir para a igreja, porque já sei que não é mais aquele. Às vezes eu até gosto daquele pastor e gosto muito dele, e esperaria que ele fosse fazer a reunião de novo, mas eu cedo então o meu espaço para o meu outro irmão. Vejam como é saudável, irmãos, o sistema de rodízio na igreja apostólica. E foi Jesus que instituiu. E isto é bom, porque às vezes um pastor, o pastor que só prega o final de semana, ele tem, a Santa Avó e a missionária sempre dizia isso, ele tem que se alimentar da sua própria mensagem. E quando ele vai numa congregação A, está um certo clima, um certo ânimo. Quando ele vai na B, às vezes os irmãos são muito mais animados do que a A, então ele leva aquele ânimo consigo também. Muito embora ele tenha um dever de animar a todas, mas ele também se anima ao ver os trabalhos realizados naquela congregação, naquela cidade, naquele estado. Às vezes ele foi lá numa congregação pequenininha, às vezes com um teto baixinho, pilares no meio, bancos aqueles que dobravam. E é daqui 5, 6 anos ele volta lá, está uma congregação grande, uma congregação bonita, bem iluminada, uma congregação que vê que o amor dos irmãos estão ali. Ele fica animado, o pastor se alegra. Às vezes ele vê aquele menininho que ele consagrou, já está um moço, às vezes até casado com filhos. Às vezes ele vê aquele casamento que ele fez e vê depois com o filhinho, ou então participando do ministério. Às vezes é um moço que ele foi e falou, meu filho, por que você não pede para pregar, não pede para entrar no coro? Quando ele volta lá, ele vê aquele moço pregando, aquele moço no coro. Então Jesus criou esse sistema de rodízio para alimentar a todos, a igreja, os pastores, os coristas. Por isso que também temos as festas de nossa igreja. Porque quando vimos para a festa, jamais uma festa vai ser igual a outra, porque as pessoas mudam. E a festa está nas pessoas. A festa não está aqui, irmãos. Por mais decorada que fosse a nossa igreja, por mais bela que tivesse, por mais limpa que tivesse, se não tivesse pessoas, esta festa não teria graça nenhuma. E ela só existe pelo amor das pessoas. Os irmãos já devem ter reparado. Vai chegando festa, começa uma reforminha aqui, uma reforminha ali, arruma uma cadeira, arruma uma partitura. Por quê? Porque está chegando a festa. Então veja como uma festa anima, como uma festa faz com que as pessoas se movam. E vai arrumando as coisas, e vai limpando os pavilhões, e vai preparando as coisas do refeitório, e vai preparando mais a limpeza, e assim vai. As festas vão dando ânimo, vão dando alegria, vão dando paz, e depois que elas passam, ficam as boas lembranças. Ficam memórias boas do tempo gostoso que passamos juntos. Aí às vezes vem um irmão de longe, traz um instrumento que nunca tínhamos visto. Olha que maravilha, nunca tinha visto aqui, às vezes é uma flauta pequenininha, um pícolo. E aí nós pudemos observar um instrumento novo. Às vezes é um outro jovem que já está tocando muito bem, e nós conseguimos observar ele numa festa. Então vejam, irmãos, como é saudável a forma como a Santa Avó preparou a igreja, como o nosso irmão Aldo preparou a igreja. E é aquilo que ele disse naquele vídeo memorável, somos uma família só, esperamos vocês aqui de novo. Então nosso irmão Aldo espera que a gente esteja sempre juntos, jamais separados, mas juntos. Às vezes a pessoa fica, digamos assim, dormente por 2, 3 meses. Quando vai chegando a festa, chega nela também uma alegria, uma felicidade. Ela não sabe o que fazer, às vezes compra até uma roupa nova. Por quê? Porque é festa. E ela quer estar bem apresentável para a Santa Avó, para o nosso santo irmão Aldo. Ela quer estar pronta. É a maneira como ela encontrou de estar feliz, de estar bem, de demonstrar a alegria que ela tem no seu coração. E isto, irmão, sempre é saudável para o crescimento espiritual do nosso povo. E aí nós vimos aqui desde o dia 28, 29, 30, 31, dia 1º, estará aqui na sede cheio de gente. A sede estará cheia de irmãos, de irmãs, de jovens, moços, moças, idosos. Quantas pessoas de idade que tinha vontade de vir, e cada dia que passa estão vindo, estão tendo oportunidades.
e olham aqui a igreja, observam as mudanças, as modificações, e isso alegra as pessoas, alegra os corações. Por isso que nós não podemos parar. Quando o irmão Aldo deu esta mensagem aqui, irmãos, ele diz: não parem. E os que estão prontos, ajude os que não estão. E se todos ficarem prontos, vamos abrir outra congregação. Mais ou menos isso. Se todos acabarem com todas as reformas, estarem todas prontas, vamos usar o recurso para abrir outra. E aí junta duas, três congregações, como já tem acontecido, irmãos. Tem congregação, inclusive, não faz muito tempo, penso que uns 2 anos, tive a oportunidade de fazer a primeira reunião, era até numa sala, numa garagem de uma senhora. Mas aquela reunião aconteceu com a junção de 3, 4 congregações, que se uniram, que labutaram entre elas. Uma levou o cortina, outra fez o púlpito com a marcenaria, outra deu os bancos, outra levou a água para distribuir ali na reunião. E pôde fazer uma festa, com a junção de 2, 3 congregações que materialmente estão acabadas, estão prontas. Mas o que elas fizeram? Se juntaram para fazer mais uma. É assim, irmãos, na nossa igreja. E o irmão Aldo, como que ele está renovando o que ele falou para nós. Não parem, não vamos parar. Aqui na sede, por exemplo, quantos imóveis tem para ser adquiridos para fazermos um templo novo? Quem sabe? Um templo para reuniões normais, outro para festa. Imaginem, irmãos, que alegria podermos participarmos todos juntos, sentados num mesmo ambiente, sem ter divisão. Às vezes o pastor, na hora da Santa Comunhão, ele diz: e lá na gráfica, e lá no salão de ensaio, e aqui em cima do tanque, nas galerias, nas imediações, isso e aquilo. Irmãos, imaginem que lindo que seria uma Santa Comunhão com 4.000 pessoas. E o pastor simplesmente localizar visualmente onde já foi recolhido, onde já foi entregue os cálices, o pão contendo o corpo de Jesus, e ali pedir para recolher. Imaginem, irmãos, que maravilha seria podermos observar isto, dar mais conforto para o nosso povo. E o irmão Aldo, quando um dos nossos irmãos, que à época foi o responsável pela compra dos imóveis, o irmão Aldo olhou para ele e disse assim: vai, que ainda dá tempo. Vai que ainda dá tempo. E ele disse que o plano da Santa Avó era comprar este quarteirão inteiro para fazer a sede aqui. Irmãos, já pensaram que sonho do irmão Aldo, da Santa Avó, de poder ter uma igreja de 1 quarteirão. E poder, nesta igreja, receber pessoas do Brasil e até de fora dele, em tempo de festa. E poder dar uma acomodação à altura, tanto de que Deus merece, quanto do que o povo também merece. Porque não é porque nós estamos aqui para servir a Deus que não merecemos um bom conforto. Pelo contrário, temos que trabalhar para isso. É porque às vezes os irmãos estão aqui na sede, nós estamos na sede e não vimos o que passa às vezes um irmão do interior que vem aqui. Poderíamos dar um conforto maior para ele. Poderíamos dar um conforto melhor. Com instalações mais amplas, mais arejadas, com instalações sanitárias melhores. Mas para isso acontecer nós temos que pensar e temos que nos unir mais. Então, irmãos, que esta mensagem sirva de como um start para que cada um dos irmãos, cada um das irmãs, possam ajudar cada vez mais e melhor a nossa Santa Igreja Apostólica, observar as necessidades da obra e trabalharmos para que elas sejam alcançadas. Amém.
fé, o amor fraternal, ela nos guia, e nos vigia todas as horas de nossas vidas. Uma vez agradeço o coral, os coristas, músicos, regentes, obreiros, diáconos, diaconisas e a todos os irmãos que vieram para a nossa Santa Igreja Apostólica. Vamos encerrar a nossa reunião com uma oração. Convido todos que estão sentados, que se puderem, por gentileza, fiquem em pé. Nós vamos orar para encerrarmos nossa santa reunião. Oremos. Glorioso e eterno Deus, nosso Pai Celestial, honra e glória, Pai Santo, sejam dados ao Senhor no mais alto céu. Do teu trono de glória e esplendor, temos, ó Pai, absoluta certeza de que olhou para esta terra, pôde contemplar cada um dos teus filhos e filhas que estão aqui. Pai Santo, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, por todos nós que estamos na terra e pelos teus filhos que estão nos céus. Querido e eterno Pai, através do vosso divino Espírito Santo, pode derramar sobre nós bênçãos preciosas, distribuídas em nossa alma e nosso coração pelo santo profeta irmão Aldo, pela santa avó Rosa, por nossa mãe Virgem Maria Santíssima, pelo teu filho amado Jesus e por centenas e milhares de anjos e santos designados para estarem aqui conosco nesta santa reunião. Querido e santo irmão Aldo, recebestes de nós nessa noite um amor muito grande através deste hino, um hino, irmão Aldo, muito lindo, que pôde levar nossa condição espiritual. Tenho absoluta certeza de que, no momento em que ouvíamos que o Senhor é o profeta da união, lembrávamos daquele vídeo que o Senhor deixou para nós,
falando que nós éramos uma família. Lembrávamos da mensagem que o Senhor deu para nós, dizendo que se uma está pronta, que ajude a outra. Lembrávamos, irmão Aldo, das palavras que o Senhor sempre falava destes boletins sagrados, que nós deveríamos ser unidos uns nos outros. O Senhor também, irmão Aldo, fez com que nós lembrássemos o quão o Senhor era perdoador. Às vezes, irmão Aldo, um dos teus filhos ou uma de suas filhas passava naquela fila, precisando da graça, precisando da bênção. O Senhor primeiro perdoava e então abençoava. E por fim, o Senhor é o profeta do amor. Irmão Aldo, verdadeiramente, quando nós ouvíamos, nós víamos Deus. Porque como bem disse nas Sagradas Escrituras, especialmente no Novo Testamento, Deus é amor. Então, irmão Aldo, o Senhor para nós é Deus. Querido irmão Aldo bendito, querido primaz amado, agora eu te peço, olhe por esses irmãos que colocaram seus pedidos nesta caixa de oração, relatando suas dificuldades, relatando suas fraquezas, relatando as suas dores, relatando os seus problemas, irmão Aldo, escrevendo nomes de familiares, de parentes, de amigos. Irmão Aldo, olhe por esta história, olhe por esta vida, olhe por esse sentimento, irmão Aldo bendito. E mais do que olhar, porque o Senhor já sabe, eis que os teus filhos buscam o Senhor, como que gritando tivessem dizendo: irmão Aldo, me socorre, guarda a minha família, guarde o meu lar, guarde a minha saúde, conserve a minha paz. Assim seja, irmão Aldo, que o Senhor possa derramar bênçãos preciosas sobre a vida dos teus filhos. Às vezes, nesta oração, primaz, um filho ou uma filha está pensando em algo que quer te pedir. Atenda aos teus pedidos, se for de justiça, se houver mérito nesses corações. Quem sabe, irmão Aldo, é só o Senhor, é a Santa Avó e Deus, de acordo com a justiça do Pai, aplique na vida dos seus filhos. Querido e santo irmão Aldo, agora despeça os teus filhos com a tua paz, enviando cada um de nós para os nossos lares, livre dos perigos, dos males desta terra, de acidentes, de pessoas mal intencionadas. Conceda uma boa noite de descanso, amanhã um excelente dia, um bom domingo, que possam passar tranquilos, serenos, felizes, em harmonia, com a bênção do Senhor, e que este domingo possa ser... ter na casa dos seus filhos a visita do Senhor, da Santa Vó Rosa, de Maria Santíssima ou de um anjo, um santo enviado para ali estar. Que a bênção e a graça esteja com todos os irmãos e irmãs que estão nessa oportunidade para todos sempre. Amém.